dia, seu Ricardo. E o que que, aqui o senhor pega, o senhor faz o silo para poder cuidar das vacas. Deixa eu lá. Essa dúvida daqui o mês que vem, ó. É? Preta, branca, até com um mês daqui, ó. É. A divisa minha passa aqui no sacerto, ó. Lá, a cacinha do tio meu foi pra você, a cacinha, então. Esse é o tio meu que mora na casa. Aí. Bonito aqui, viu, seu Ricardo? Uhum. Aqui, ó, a divisa me passa aqui lá em cima. É. Bonito. Uhum. Aqui, ó. Aqui o senhor faz o silo e vai pegando aqui. Tem gente que faz silo para vender também. É. O senhor chega a fazer isso aí também? Não, uma vez fizemos. Baixo em cima. E tem uma Santa Cruz, e a minha avó que tinha pro neto chuva braba. É. Aí na frente, saiu para a filha dela. É. Ela tinha pensão de chuva braba. Todo ano ela dava um bezerro para Santa Bárbara. Ela tinha medo de chuva braba. Aí ela fez tensão. A minha mãe ficou muito doente no hospital, não enxergava. Ficou 40 dias no hospital. A sua tia, ela tinha medo de chuva braba? Minha avó tinha chuva braba. A igrejinha, vamos lá pra ver. Ô, rapaz. E quantos anos fizeram essa igrejinha? Ah, faz tempo. Pastor, eu não sei então o tempo. Mais de 50 anos? Ah, acho que é mais, ó. Acho que é mais, pastor, tá mais, ó. É. Até as datas que a tia minha morreu aí. E a sua... essa igrejinha quem fez? Ah, quem fez foi o... Ah, esse foi o tio meu, acho que lembra. É. Não tá preto aí. Na frente. Aí você vê, ó. Tem até a data que morreu, põe lá a data lá. Aí você vê. É Santa Cruz que eles falam, né? Santa Luzia. Sim. Olha lá, tem até a data que a tia morreu, põe lá. Só que tem que reformar, ela tá querendo cair, ó. Precisa arrumar ela. Nossa, ela tá caindo mesmo. Tá caindo, isso aqui de ação. Tem que arrumar isso aí. Mas colocaram essa cruzinha aqui porque ela... Por que fizeram aqui? A feia pro Nesca, que minha mãe voltar a enxergar, né? Ficou 40 dias sem enxergar, né? Ah. Aí a homem fez essa pro Nesca, a fez a Santa Cruz, né? E aí ela ficou com medo, ela tinha muita medo de chuva, aí ela mandou benzer fazer isso aí. Então, mas a sua mãe perdeu a visão, ficou sem enxergar, aí a sua avó fez a promessa pra Santa... Santa Cruz. Santa Cruz. É. E aí por isso que ela fez essa é uma igrejinha que tá um pouco caindo aos pedaços aqui, mas você falou que vai arrumar? Vai arrumar. É, tem que arrumar. É judiação, né? Judiação. E tá com a plaquinha lá e com aquela cruzinha lá com Jesus. É. Tem um rosário, né? Dois rosários ali. E aí a sua mãe voltou a enxergar. Voltou a enxergar. Ficou 40 dias sem enxergar. É. O médico falou que não enxergar e a festa pro médico deu certo. É? É. Então nasceu a irmã minha que passou mal no parto. Ah. De criar, aí deu uns problemas nela e ficou 40 dias no hospital sem enxergar. Aí fé em Deus, rezando as coisas, fé em casa. E o médico falou que ela não ia enxergar ela fez a promessa pra Santa Cruz. É. E o médico falou, não tem esperança, não, e voltou a chegar. Tem que ter fé em Deus mesmo, né? Tem que ter. É, seria. Eu tenho fé em Deus. Eu acredito. É, repita a gente, né? É. Pra contar o irmão mais velho aí. É, quem cura é a fé da pessoa. Né? Que hoje fala pro senhor, tem que ter fé, né? É. Que você sai pra estrada, hoje tem que ter fé hoje, né? Tem muita aí Deus gente... é bom, não limpou o céu. Olha pra você ver. Como é que chama esse cachorrinho aqui? Esse é Mustang. Ah, o Mustang? E o outro é xerife, ó. Ô, xerife. Esse é os amigos meus, tá, que ele tá velho já, tá caindo os dentes, ó. É. Ô, xerife. Vamos lá. Essa aí. Ô, Ricardo, mas Deus abençoe você, filho. Que você tenha muita felicidade na sua vida. Obrigado. Porque num lugar bonito você mora. Ah. E às vezes a gente não pode agradar todo mundo, né? Eu sei. Nem Jesus não agradou todo mundo. Eu tô muito alegre com vocês vindo aqui. Eu que agradeço, né, filho? Vai então. Vai, bobinho. A gente que agradece, né, meu? A gente que agradece, senhor. Aham. Aham. Tem mais. Essa casa, o senhor sabe mais ou menos quantos anos? Ah, tem uns 80 anos já, né? Ah? É. Ô, mas eu acho que tem mais de 100. É, mais de 100, né? Olha, o tio meu sabe. O tio meu que sabe. Aqui, ó. Chegando na turma fazer almoço, ó. Eu vou arraiar a égua, mas não montar, porque eu quero lá. Porque essas casas de tijolinho geralmente foram feitas. Nos anos 30, nos anos 40, né? É. Que é esse estilo de casa, então, né? Aham. Uhum. Eu com 4 anos já andava a cavalo.
Então, eu tô falando assim porque o meu vô, a casa era bem parecida com essa. Uhum. Só que tinha duas escadas, uma de um lado e outra do outro, porque a casa do meu vô era mais alta. Isso aí. Ela tinha um porão embaixo. Oh, meu Deus, né? E essa casa, ela tem um porão, mas só na parte do lado de lá, né? É, tem dois porão. É. Eu vi lá. Então você viu? Eu gravei lá, ficou, é bonito, é, mano. Então, eu tenho que arrumar, mas vai pro então, deu uma arrumadinha. Aham. Uhum. Quer dizer que pode colocar o telefone do senhor lá para uma namorada aí procurando a namorada. Pode. Seu Ricardo procurando a namorada. Não dá problema não, né? Não dá, essas coisas não. Não tá falando besteira, nada. E outra coisa, a mulherada vai ligar pra caramba, só vai encher seu saco um pouco. Aí, ah, é? Não dá importância. Não é passa o tempo, né? É isso aí. Então. Ah, mas mesmo que não namorar, pode pegar amizade, velho. Pode. Amizade é a coisa melhor que tem. É isso, amizade, eu gosto de amizade. É. Só que tem umas boas lá nossas que não gostam de mexer no cavalo nem boi. É. Não é, eu morro assim no cavalo, não é apoiado. Como eu, é que é? Eu morro assim no cavalo, no boi, não largo mão de leite aí. É isso? Deus quiser, só se eu tiver com saúde de 80 anos e 70 anos, eu não morro, eu morro assim na boiada, no cavalo e leite, eu não largo mão. Não sou motorista, mas essas três coisas é aquela mamãe que eu entendo. É isso. Sei lá, tem mais brava, vem que eu gosto. Joga a alavanca pra cima que é. Oito boi é igual o T, o T tem que gravar ele. É. O T tem duas boiadas, dá de arrancar a toca. Mas que todo lá... mundo fala do T, só que o T. Que lá tá... eu falo pra você, que lá é a T, lá é a ladeira. O T tá travado. É, mas já está ele. Manda um rolinho já está ele. Vamos amansar ele um pouco. Que lá eu entendo. Essas três coisas, vai pro senhor. É igual ladeira brava mesmo, jogar a guila em cima, deixa. Opa. A gente põe no risco e joga. Manda com o comitê, joga a alavanca pra cima e firma. Pra firmar o lado. Essas três coisas eu entendo mesmo. Mexer com boi, cavalo e vaga é comigo mesmo. Ladeira mais braço, você joga aqui lá em cima e fala com o piqueiro, joga a alavanca pra cima pra firmar aí. Eu arranco o pico com boi, rapaz, já arranquei. Bem na cabeça não tinha fora, não tinha celular. E eu arranco com o pico com boi, joga, passa uma lado, dois riscos lá de cima, na beira do cupim. Depois vem, ó, vem lá de cima do cupim e manda com o piqueiro, fecha a alavanca. Aê! Moçada aqui, ó, o Ricardo aqui, ó. Não tem par no meu par de cima aqui, ó. Essas três coisas eu falo pra você. Não sou motorista, mas essas três coisas eu pego na minha mão que eu faço. Tudo bom? Tudo bem. Bom dia, prazer, senhor tá Fábio. Bom? Prazer. Bom dia. Sandra. Prazer, Sandra. Prazer, Sandra. Sandra e Fábio. Isso, Fábio. Sou filho dela. Tudo bem? É. Bom dia. A gente vai preparar o rango. Novinha, filho desse tamanho? É, ou não? A gente tava falando isso agora. Não, que ela não é, né? Você veio com 20 anos já. Eu pensei que era irmão, pô. Oh, obrigado. Tá bom, né? Meio dia já. É. Onde vai colocar o trem? Ó, você tem que tirar pra fora ou deixar aqui mesmo? Não, pode deixar aí no canto. Pode deixar aí, apoiar aí. Ah, pode deixar mesmo? É, apoia na porteira. Eu também não guardo comigo aqui, né? Ó, aí. Tira o arreamento pra trás, né? Não, mas não dá, tá muito abaixo. Depois eu vou arrear o carro, né? Ah, mesmo? Tá bom. Você vai almoçar com nós, sim. Vai comer um arrozinho no banho, você. Se Deus quiser. Não vai só não. Já ah, não vai não, hein? Então, vai. Tempo abriu. Acendeu o fogo no ar. Quer ver o fogo aceso, Zé? Quer ver o fogo aceso, Zé? Quer ver o fogo aceso? Eu mexi lá, deu uma vez, pagou lá. Aqui é o fogo aceso, tem com uma fuma que é mais aceso. Me segura, moleque! Opa, deu, acende, é? Tá acendendo, bambu. Nesses dias parece que tá meio difícil de acender fogão, né? Bem que tinha dia que eu não sendo o dia, parceiro. Eu levanto 4 horas de leite, 3:30. Sabe o que é bom pra acender churrasqueira? Não sei se funciona pra fogão a lenha. Ah. É pão, velho. Ah, é pão velho? Não sabe não, é. Quem sabe de outro, não. Ô, Calma, tá vendo falando aqui? Oi? É pão velho, acender fogo não tá igual, tá falando aqui, ó. Pão velho, não. Ó, não sabia que você não falou pra mim, rapaz. Você não dá receita pra gente, rapaz. Dá receita do bolo aí, rapaz. Como é que tá, meu amigo? Tudo bom bem? Bom dia, o senhor bom tá dia. Bom? Como é que é o nome do senhor? Deus, Correia. Seu Correia, tudo bom? O senhor tem um restaurante, seu Correia, aqui na roça? Tenho. A gente como faz é que chama? Lanche, porção, é Lanches da Roça. Lanches da Roça? Sítio Paraíso, Lanches da Roça. Qual é o telefone de lá? 35 997 280737. A pessoa quiser fazer uma festa, alguma coisa. Se quiser fazer uma festa, é só encomendar, a gente faz qualquer tipo de comida. Encontro de tropeiro, o senhor faz também? Qualquer tipo de comida aí, é só escolher, a gente faz. É, tanto na casa da pessoa como lá na roça, como né? Lá no sítio. No sítio. É, fica 500 metros pra frente aqui. Aqui nós estamos no bairro.
Barra Estiva. Em Cachoeira. Cachoeira de Minas. Aí, quer mandar um abraço pra algum amigo aí, algum familiar aí? Ah, meu, todo mundo é meu amigo e todo mundo merece um abraço, viu? É isso daí, falou tudo, gostei. Então tá bom. Obrigado. Obrigado, viu? Ah, seu Ricardo, esse homem aqui é sacudido, hein? É, esse é um pé de boi. Esse é um pé de boi? Esse aí veio de Campinas, esse é nota 10. Quem faz aqui não vai ser, não dá pra ser, não, acho que nasceu na roça mesmo. A família inteira trabalha junto? Trabalha. Eu, minha esposa, meu filho, daqui um pouco chega a netinha aí. Chega a netinha? É. Nossa, que legal. E nos lanches lá, a gente tem vários tipos de lanche, tem as porções. É. Tem um chopinho gelado a lá. A gente vai gravar lá qualquer dia. Eu tenho uma chopeira artesanal que eu fiz. Olha, legal. Qualquer dia vai lá gravar. Não, a gente vai. A gente só vai ficar muito feliz. Eu vou passar o contato pra você. Ah, tá bom então. Tá bom? Joia. Vai ficar sentado. Vamos carregar as coisas aí. Tem aqui. E não tem custo nenhum, é só chamar mesmo. Só chamar. Então, beleza, cara. Não é muito grande, mas dá pra me viver. Se Deus quiser. Vou morrer a égua, né? Vou tirar uma foto em cima dela. Oi. Oi. Chama a princesa a égua. Ah, eu chamo princesa? É princesa. Essa aqui ela tá começando a ficar boa. Tá com 10 galopes, charrete. Vou acabar de acertar, mas carregar as moças nela. E o cavalo meu embaixo tem 30 anos já. Mas ela anda de passo mesmo? É minha trote. Eu tô acabando de acertar, ela tá com 10 galopes, charrete, mas não pode pôr as moças, às vezes dá algum problema, as moças não descem, aí eu espanto as moças, né? Tem que ajeitar, ficar boba e ainda carregar as moças. É porque às vezes trotando, se for andar demais... Ela não tá muito certa, ela não sabe virar, e as moças espantam as moças, não volta mais. Tem que ajeitar as moças. Agora o cavalo vem lá e carrega a criança. Tá, mostrei pro seu pai, só pra tirar foto, tá? Ah, eu vi também. Gente, você viu, tá 30 anos, cavalo. Agora essa aqui tá com 10 galopes, charrete, ó. Vou acabar de acertar, me carregar as moças. Morre aí, ó. É pra você tirar uma foto, ó. Chama a princesa. Vou ensinar a mexer com gado. Ela tá minha boa pra mexer com gado ainda. Graça, ela tá com pouco galope. Pra pegar gado? Pra mexer com gado, ela tá minha boba, né? Animal bom, você sorte de criação. Ela tá minha boba, né? Ela vai aprender. Ela é nova, é novinha, ela tá com 5 anos. Ah, então é. É por ainda. É, acabou de acertar agora. Charrete tá com 10 galopes. Eles falam aqui que égua, cavalo, mula, amansa com 5 anos, 5 anos e meio, né? É. O animal é bom amansar com 3 anos, pra reforçar bem, né? Nesse fim de semana agora, talvez entre no segundo filho do seu Romulo. O senhor colocou a cela? É. Acabou de apertar a barriguinha. Se chama Curtiano. Curtiano? É Curtiano isso aqui. Eu gosto de Curtiano. E a raiz de cabeça eu não gosto. Nunca gostei. Andei, então é pequeno, mas agora só ando Curtiano. Ele é mais confortável? É. Não só que ele gosta de cair, não tem a ver. Se no mais fortal, se alguma descida brava, você sai com a cabeça, não machuca você. Já caí cada tomba no animal, vai cair cada tomba ali. Aqui, e ó. Essa cela, seu Ricardo? Esse que chama Curtiano. Eu não gosto de arranho de cabeça, que pega na perna minha. Aqui, se você tiver de sair, você sai por cima aqui, ó. Não tem pra ir buscar você. Eu não gosto de arranho de cabeça nenhum. Nunca gostei. Não tem um gosto, né? É, ué, cada um prefere. É. Então, esse aqui é Curtiano, chama. Se vier te enroscar, você sai na cabeça do animal, você não rosca a perna. Eu não gosto de arreio, que perna é minha perna. Perna é minha larga. É? É. E quantos anos tem esse arreio, velho? Esse arreio aqui? É. Ah, tem um. Tá comigo, tá falando. Esse aqui não é muito antigo, não. Faz uns 20 anos comigo. Comprei lá nos ouro. É? É. Tem o pessoal que fabrica lá? É, tem uns que faz lá. Como chama? Você sabe? Se chama Curtiano. É? É. O rapaz que faz, o senhor conhece ele? Ah, é. Chama Mainha. Mainha? É. Você conhece ele. Não sei se ele faz ainda. Ele fazia essas coisas. Não sei se ele faz ainda. Ele trabalha nos ouro. Eu não sei se ele mexe ainda. É que teve um senhor que arrumava pro meu pai. Ah. E era lá de Conceição dos Ouro. Tem um lá nos ouro que é a carreira velha, antigo mesmo, nos ouro. Morreu. Eu esqueci o nome dele. Ah, então eu acho que é esse aí mesmo. É chamava. Como é que chama mesmo? O tio meu sabe o nome. É a carreira velha, antigo. E esse homem dos abatidos que eu falo pra ele da Caixa de Minas, ele que ensinou a carrar. É? É. E esse senhor falou, ó, pegar a boi e cavalo, você não bate não. Você corre no ferro isso. A hora de pegar a boi, você grada no urso. Aí, ó, a hora de corrigir, você corre no ferro isso. Vou pegar o freio e pôr o freio nela. Já andou mesmo, Barcher? Ele, quando era pequenininho, mas não andava. Você dá uma volta hoje? Ah, não, acho que eu não sei não. Se dá uma gorda, dá as gordas. Só pode dar uma gorda, aí pode dar as gordas aí. Esse chama Bridão, ó. Ah, é. É Bridão, ó. Né? É Bridão, você vê. Pra não machucar a boca do cavalo, né? Tem nem marca, né? Tem que saber o freio. Tem nem marca, você pôr o freio, mas não dá certo.
Aí bagunça a boca do Neymar. Esses dias nós compramos um abridão lá pra um rapaz atropelo lá, né, filho? É, um abridão e umas borrachinhas, né? É, tem umas borrachinhas que põe de lado pra não machucar, né? Esse aqui é abridão que chama. Esse aqui é o prazer mesmo da cavalo mexer com o gato inteiro. É. Mas o abridão, ele é melhor do que aquele freio que tinha? Não, tem Neymar que tem Neymar que não dá certo. Tem que pôr freio, tem que pôr abridão. Tem a boca, tem sabia o Neymar. Tem Neymar que você não pode pôr o freio. Tem outro que é pôr o abridão. Porque disse que o abridão é bom pra não machucar aqui o pontinho da boca. E aí tem Neymar que essa marca abridão, freio. E onde quebrar o Neymar, tem que saber quebrar. Se não saber quebrar, machuca o acento do Neymar e perdeu o Neymar. Onde amansar o Neymar, tem que saber. É, né? É. Tem alguém que amansa aqui? É um rapaz que amansa aí. Na frente é primo meu. Ah, o dia que ele quiser gravar com nós, então, a gente procura muito esse pessoal aí que amansa. Ah, então. Tem um mais velho da Gomão e tem um mais novo aqui, mansa demais. Bem mansa, bem mansado. É. Mas ele tem aquela técnica que vai com calma, com o cavalo? Ah, é. Ah. É ajeitado, né? Entendeu? E Neymar que mansa, bem mansado, vai lá vendo. Tem Neymar que não é bem quebrado, vai pra você. É, né? Você puxa e não obedece. Agora, aqui, ó. Vamos ver essa. Aqui você vê, ó. Esse aqui, ó. Aí as argolas. Só que eu mosquei a perna faz uns 3 meses atrás, né? Agora que eu tô sarando. Faz tempo que eu não ando cavalo. Eu andava direto cavalo. Agora eu mosquei as cadeiras, mas só que as cadeiras para cavalo é bom, né? É bom. Já caí cada tomo de cavalo, vai pra você só Deus pra mão. Não vai fazer pé no buraco, que jogar longe. Eu já caí também. Eu gosto de curtindo, você não enrosca. É. A rede de cavalo, cabeça, nunca gostei. Não tem um gosto, né? Curtindo, você sai pra cabeça fora. Já caí cada tomo, aí vai pra você. Caí catando sarpeixo, não sei aonde. É mesmo? É, catando sarpeixo longe. Joga. Tem dia que você vai sair. Eu tô chegando estrela do dia, minha mão na testa, o sangue tá caindo, mas não só se falar só. Mas você anda desde pequenininho. Desde pequenininho. Esse dia até foi tirar um boi pro homem aqui no mato, aqui, perto do tio meu lá, o boi pegar até o cavalo lá. É. Eu falei, pera aí. Deus vai ajudar eu, rapaz, eu não tiro. Chega com o cavalo mais pra baixo. Rapaz, não tiro, eu tiro. Eu tenho fé em Deus, aí de casa. Eu levei uma vaga de ferrão. Fica aí. Eu tava num carro velho meu lá. Aí o boi tava pegando até a sombra. Aí eu levei uma vaga de ferrão. Eu tinha só um ferrão no focinho. Ele pegou o caminho e foi embora. Rapaz, eu falei, não, benzinho o boi. Na mão minha eu tiro. Na mão minha eu tenho fé em Deus. Você tá de cara que eu saio e tiro esse boi. O boi tá pegando até o cavalo, meu garoto. Pegou até eu. Eu dei uma ferrão no focinho. Deu foi uma só. Não ajudia, não. É pra levar pra matar, que o boi é muito perdido. Mas o boi tá pegando muito. Aí deu só um ferrão no focinho. Deu o boi, pegou a estrada e se ligou lá. É, mentira, que... eu tenho fé nessa de caça. 10 minutos eles estão chegando. Molhar a roça? Moer a roça. Ah, moer. É. É que nem fala aí, né? Ah, não, é que eu entendi molhar. Eu falei, meu Deus do céu, o negócio tá molhado. Mais. Seu Ricardo, quer dizer que, por exemplo, assim, o senhor gosta de dar uma cavalgada, de dar umas passeadas de cavalo também, porque o pessoal da roça também gosta de diversão, certo?
Eu gosto disso. E o senhor tá precisando de uma companheira pra andar também junto aí no cavalo? É, no cavalo. Tem um cavalo já pra arriar pra ela aí quando ela chegar? Tem as ordens. Aí. Tem pra vir quatro moços, cinco. E tem Neymar pra tudo. Não, mas o senhor tá precisando de uma companheira, certo? Aí, é. Bastante aí atrapalha, né? É isso. E o parceiro, vai dar uma montada aqui? Vai. Aí, meu amigo! Tem que seguir no Brasil na estrada, não tem? É, isso aí! Vem comigo! Vem com a gente, vem comigo! Poxa, a Bia, qual o gato dá pra lá? Pera, deixa eu só dar uma focadinha. Não, pode fazer o que eu sei e quiser. Oh. Aí tá as ordens. Essa é a vida na roça, né, seu Ricardo? Isso. O senhor troca a vida da roça por uma vida na cidade? Ah, não, não, já não. Mas nem que pague muito, né? Ah, não. Porque aqui tem de tudo que o senhor precisa. É, tem de tudo. Eu gosto de mexer aqui. É. É. E outra coisa aí, só que o Deus chamar, ainda vamos morar na cidade, né? É isso aí. Aí a casa, tá lá o galzinho lá, mas eu não tenho pressa, não. Não. Não tô com pressa, não. É isso aí. Deus sai de casa, ajuda muito eu aqui. É isso aí. Deus quiser. Então vamos lá, né, seu Ricardo? Isso, vamos chegar aqui no porão da casa. Vamos chegar no porão. Mostrar o arrei de carro aqui. É, olha, gente, a casa aqui, casa linda, né, Bombino? É bonita, né? Nossa, essa daqui é linda, hein? Olha o touro bom aqui, hein? Esse é o reprodutor aí, ó? É. É da irmã minha, você. Aqui é a picadeira antiga, ó. Rapaz! Aqui é a picadeira antiga. Olha aqui, acende a luz aí, mano. Vê que tá meio escuro, olha. Não, a gente vai acender. Esse motor aqui é 7,5, você joga lá. Esse aqui tem que ter. Esse é um mundo pra. Aqui, ó. 7,5 o motor. O motor desse não pode aqui comprar, não quer vender. Esse motor tá uns 50 anos já. Antigamente as picadeiras eram de água, né? Movida a água, né? É, aí mesmo. Mas essa daqui é da época do meu avô. Então. Já é antiga, hein? Antiga. Eu não sei quantos anos tem, mas é antiga, ó. Essa aqui faz rolão, né? Faz tudo. É. Faz fubá. Só fubá é muito forte, tem hora que queima o fubá pra fazer bolsa, as coisas, não sei não. É, o seu Romildo falou mesmo aí. Falou, né? Aí você vê, eu não tô mentindo. Falou que é melhor fazer o de pedra, né? Eu tenho um. Dele lá é coisa bem arrumada, né? Com a água dele, coisa chique, né? Aí, filho, o seu avô tinha uma dessa aqui, eu também tive uma. Só que era um pouquinho menor que aqui, essa. Aqui, esse aqui eu vou mesmo ir a mina, pra ver a mãe grão de mim, grosso, ó. Aqui, é antigo, né, ó. Então sai antes, coisa. É? É. Nossa. Esse é antigo, mãe. Seu avô trabalhava aqui? Trabalhava. Ó, Bobino, mostra o teto aqui do porão, ó. Olha, rapaz. Aqui é a casa assoalho. É, só aí. Aqui, você. Olha lá, filho. Lá na casa da avó, os porão eram tudo desse jeito. Só que tinha uns jacá de arroz, de feijão. Então, é antigo, né? Aqui os arroz de calma, meu, aqui, ó. Aí, ó. Essa canga do meio aqui tem mais de 50 anos, ó. É? É mais de 50 anos, ó. Então, o carrinho não quer 60 anos, a cana de coice, cara. Cana de coice, ó. Olha lá, abaixa aí um pouquinho. Aí. Essa aí, ó. A rede de carro. E o lobo tá deitado aqui embaixo, né, Sargão? Eu vou mostrar a foto pra você depois. Aqui, ó. Passou a noite de dia aqui, curando a bichinha desse hortão, mas ele tá naquele fundo, ó. Coitadinha. Tá deitado aí porque é um remédio ali pra contar teto, né? Uhum. Aí pro hortão mesmo foi embora. E hoje você faz de sorte que você tirou a foto de um hoje, beleza? Deus é bom, mandou vocês aqui e você conseguiu tirar a foto. Você nunca viu, né? De perto eu nunca vi, então, dessa vez, muito e vai, longe. E vai dar certo, né? E esse cesto daqui era pra colocar o quê? Esse aqui é pra arrumar mandioca primeiro, ó. Esse rede, pra plantar mandioca no muro, pra encher de ramo, isso pra arrumar. Esses jacazinhos aqui? Então, jacazinho é a rede que eles falaram pra arrumar mandioca. Ah, entendi. É tá de rede, povo antigo, né? Aí pra arrumar, punha a rama aqui dentro, pra arrumar, ó, pra semear na mandioca. Ah, é? Plantar no risco, né? Entendi. Aí esparramava a rama. Pegava as mudas, colocava aqui e esparramava as esparramando as covas. Isso. Agora hoje virou outro trator, né? E esse muita que, gente faz aqui. E esse aqui é tiradeiro de boi, ó. Aqui é a tiradeira. Tiradeiro, né? Ó. E esse aqui é a canga do boi só que eu tinha, ó. Essa canga é antiga, né? Pereira é antiga, ó. É. Ah, aquela que o boi puxa numa carroça. É, né? A carroça, ó. A carroça que pô, o boi tá certinho. Ah. E esse aqui é catiguaia, ó. Aí, ó. Eu lá dentro tem as varas de carro. A minha eu ganhei a cor de varas novinha do rapaz da Brasol, tá lá dentro de casa. Ah, é? É. Ganhei do varinho. Vai ser. E essa canga de pereira, né, ó. Essa canga tem erro também. Essa canga tem 60 anos aqui, ó. Aí, ó. É de pereira, ó. É de arrebentar, já tomou aquela soca de boi, é muita terra com ela. É? Nossa senhora, isso aqui já é outra terra com ela. É pereira, ó. Tem mais de, 30, mais de 50 anos essa canga. Nossa, rapaz. E olha, eu vou te mostrar isso aqui, né? E esse aqui, fala que. Esse aqui é um coisa de. Como é que fala? De trem? De trem, que eles falam, é. Arrumei, não sei aonde. Esse aqui faz tempo, tem aqui, ó. Esse ferro aqui, ó.
Mas colocou aqui pra quê? Pra amarrar a cavalo, né? Amarrar os animais, me perdi. O bicho deitava, aqui eu não tinha perigo. Ah, entendi. É, foi de ver. Foi. E aquilo lá é perto de cabo, você conhece, né? Conheço. Que lá, esse queimão que é de lá é ameixa, ó. É. Pede ameixa. E é natural que nasceu aqui ou alguém plantou? Não, eu plantei. Ah, esse pé de cá eu plantei. É. Tem que plantar limão, laranja. Então, é bom também. Tinha um pulmão que morreu da semente, foi dando doença. E hoje, primeiro, como é que chamava isso aqui? Eles faziam isso aqui, como é que chamava isso aqui? Rapaz, aqui, ó, isso aqui que eu ia falar pro Bambino. Meu avô fechava ali e deixava os leitãozinhos aqui. Ah. Que às vezes o porco tava solto, ele não queria que os leitão saísse. Que beleza. Aí depois ele tirava os leitãozinhos. E só no barco, põe um pouquinho de cimento. Fazia que bem. Pensa um fogão de assar biscoito. É. Parece que é, mas não é, ó. Mas não é. Sabe o que acontece? Como é que chama isso aqui? Você não sabe? Meu avô, não sei. Eu só sei que meu avô. Tá amanhã o mimpa lá, ó. Depois vai gravar isso lá. Meu avô usava pra guardar lenha, pra não chover, pra não molhar. Como é que chama? É oca? Fala então, não. Então, eu não sei. Quem souber, gente, dá um toque aí no canal, porque eu não lembro do nome. Então, tinha que ver pra gravar isso, né? É. Você não acha mais? Não acha. Mas nas casas antigas tem, era pra guardar lenha. Ah, só que meu avô, ele guardava os porquinhos pequenininhos de vez em quando, fechava ali. Aham. Uhum. Vai entender. E aqui também tinha uma, deixou uma. Deixou um buraco pra entrar o ar, né? É. Tipo na janela. Tipo uma janelinha aqui pra entrar o ar, né? Aí o pessoal deixava esses buraquinhos, às vezes, em casa antiga, que era pros frangos ir pra dentro, quando tinha algum bicho que queria pegar eles. O vô meu falava isso daí. Olha lá, o trator chegou, vamos gravar o trator agora? O trator ele vai fazer o quê? Ele vai moer o milho aí. Vai moer pra poder fazer a silagem? Vai fazer a silagem pra entrar na vacada, né? Ah. Deus quiser. Bom dia. Bom dia. Como é seu nome? Túlio. Júlio? Túlio. Túlio. Ô, Túlio, você que faz esse serviço pro pessoal da roça aqui? É, eu mesmo. E aí, por exemplo assim, o cara quer contratar você aqui em Estiva ou em outros lugares, pode chamar você? Pode chamar na Tem hora. Tem algum telefone de contato? Tenho. Pode falar. 35 997 25 1582. Fala com o Túlio. Túlio. E você faz silagem? Serviço, tudo em geral. Tudo. Já entrega pro cara lá no terreiro prontinho. Prontinho, né? É isso aí, Túlio. Obrigado, hein? Alô. Sempre mexendo com o pessoal da roça aqui? Direto. Quer dar um abraço pra alguém aí? Já fala já. Ah, um abraço pra nós tudo aí. Pros amigos tudo? Pros amigos tudo aí. Aí. Alô. Ricardo, mas aqui, aqui essas terras, tudo que tem aqui, era tudo do seu avô? Não, é de uma varsa pra lá, ó. Não, era tudo do seu avô, é antes. Antes, é. Aí eles morreram e foi dividido as foi terras. Foi dividindo. É. Mas dividiu com o pai e com os tio. Aí agora os pais morreram, aí ficou pra você e pros seus irmãos. É. É em 1,8 tudo? É. Quantos arqueiros ele tinha, senhor lembra? 12. 12? 12 arqueiros. E tinha uma casa na cidade aí, aí vendeu a casa, partiu o dinheiro. Ah, é? É. Aí tem uma lavoura de calipo, tem uns calipos aí do tio meu crescendo. É. E a família sempre foi unida ou não? Ah, tem uma que dá uns problemas, mas elas conheci, né? Mas foi gente boa mexer. É. Tem uma que dá uns pepinos, mas você sabe, né? É, né? Tem que relevar, né? Tem que levar, né? E aqui é tudo planta mandioca. É. Aqui esse pé de banana é do tio meu aqui, foi por. Ah, é? É. A divisa, eu vou mostrar pra você o que passa aqui. Lindo lugar, né, filho? Tá achando bonito? Lindo demais. É. Olha os passarinhos. Então, passarinho faz a festa, né? Aqui, ó. Essa aqui é da tia minha, né? Lá do grotão. Agora aqui é do Tarcísio, ó. Daqui pra cá já é a casinha dele, hein? Silêncio. É. Lá aquela foi, aquele pé de banana que plantou lá, é dele, hein? É. Esse caso aqui é dele, hein? É, tá pra absorver as coisas, o tempo passa demais, né? Passa demais. Né? De 2000 pra cá voou, parece, né? Entrou com a doença no país, agora tá pensando na dengue, né? Tá, tem que tomar cuidado, né? É, né? Mas aqui você vê, esse terreninho aqui tá na frente dele, ó. Uhum. Esse ranchinho de chaleiro dele, aquela varginha dele. Ah, é? Essa roça de milho é dele, né? Vai cortar semana aí, ó. É. Ele também mexe com leite? Ele tinha um leitinho. É. Aqui, ó. Esse ranchinho dele, ó. Bonito, hein? Nossa, aquela é bonitinho. Aquela casinha é bem antiguinha, né? É também. Antiga. É. Aqui, ó. E aqui é tudo família. É tudo família. É, mas tem lá na frente, aí é família. Ah. Aí, ó. Agora do lado nosso, não sei o que tá acontecendo, a manga tá dando petejão no miolo.
É. Essa granada põe até a jamiolo. Não sei por que isso. Tá dando defeito, André. Tem que ver se não falta algum nutriente na terra. Então, tem que fazer um dinheiro pra ver o que tá faltando, né? Tem que tirar. Primeiro não dava isso, agora tá dando. Tirar umas amostras do solo e levar pra Imater, que eles têm pessoal que faz análise lá pro pessoal da roça. Então, eu tinha levar, né? É. E aqui tem um empenho no rosto do tio meu aqui, ó. Aqui, ó. Lá na frente tudo é roxo, ó. Uhum. Meio de setembro ele fica. Ele produz, a pessoa fica roxinho. Aí, tá aí, bonito, esse né? Esse aqui do tio meu, a tia minha lá de Pozal, né, Camor? Ah, é? Esse daqui da frente tudo aí é roxo, ó. Olha que lindo, hein? É, olha que branquinha de flor mesmo. Aí eu tiro uma foto e falo pra ficar bonito, ó. Eles estão mudando pra cá ou? Não, não tá não. Ah, o filho não é de roça, né? Tem que sair filho que não gosta de roça. Olha lá, vai lá. Você conhece o Paulo Fernando Marques, né? Já viu falar nele? Não. É lá do Pozal Alegre, ele faz divisa com eles lá. É? Lá do Fernando Marques, lá do Pozal Alegre. Tem muito terra aqui. É. O senhor planta cana também, ou não? Já plantei uma vez, parei. Tem uns pés de cana aí, ó. Que eu já fiz silagem de cana. É bom? Rapaz, não rende que nem o milho, não. Mas ajuda a segurar bastante quando tem uma seca ou alguma coisa. Porque agora a água ajudou um pouco no milho, né? É. E não estraga? Então, se fizer um silo bem compactado mesmo, legal, acho que não, ele dura bem. Não, também não dura que nem o milho também, não. Sei. Mas tem que saber, a Emater, eles passam como os projetos até de graça para os agricultores. Beleza. Chama, eu não sei se ainda tem o sistema do balde cheio da Emater. Se tiver, você procura saber. Uhum. Que antigamente tinha, né? Ah, sei. Então. Eu já cheguei até a fazer curso já com eles. Por isso que eu tô falando, né? Aham. Uhum. Então, aqui, silo de cana. Nepia já havia, mas Nepia é meio fraco, né? Silo de Nepia, né? Não sei. Eu ouvi falar que é meio fraco, não sei. É. Então, agora cana que fala que é forte. É, agora precisa ver que cana que é também, né? É. Às vezes tem algum modelo de cana que. Tem bastante qualidade, né? Isso. Então. Vocês já fizeram rapadura, alguma coisa assim, antigamente? Não. Tem um vizinho meu que morreu lá com a casa lá do Tijolo, já fazia rapadura. Aquela lá no fundão? É, lá no fundão, ó. Mas a mulher morreu, um homem também de idoso, mora na cidade, mas já fez rapadura. Ah, entendi. É, já fez rapadura. E é feito em casa, é gostoso, né? Nossa. E eu gosto mielado comigo com mandioca. Também, né? E eu acho gostoso, galera. É gostoso, né? Aham, pra você. Que é lá que eu acho gostoso. Mas então, essas coisas aqui tá acabando, né? Tá acabando, né? É. Por isso que tem que ver. Socar que primeiro socar, como é que fala? Arroz no pinhão. Que, no pilão. Aí não tá tendo mais, né? Não tá tendo mais. É. Socar, comer canjica, né? O milho, né? Pra comer, pra socar a canjica, pra virar canjica, né? Também. É, tá acabando também. É, fala pro senhor. Só igual o filho do senhor que é novinho, né? E igual disso, vai ajeitar a turma aqui, só que né? A gente vai mostrando pra não deixar acabar, né? Então. Pra quem tiver, preservar, porque se você preserva, às vezes você pode fazer um sítio que você faz um ponto turístico. Isso. Cobra pra pessoa ver as coisas antigas. É. Sabe que nem o senhor Gerzoni faz. Isso. Entendeu? Que lá é amigo meu, né? Ele cobra uma taxa e a pessoa vai lá. Aí cobra a taxa, né? A gente ele não cobrou não, mas a gente sempre dá uma ajuda pra pessoa ali, né? Ah, sei. Uhum. Mas ele tá cobrando, ele cobra uma taxa, porque ele tem uma despesa lá pra fazer tudo aquilo. Ele gasta bastante, né? Fica caro, né? É. Tem gente também que. Hoje também, falar não tem problema. O governo dá uma mão, né? Dá um apoio, né? Então, mas é que o governo não adianta, viu? Mexer com o governo não adianta. Tem gente que pega a casa daquela ali e deixa ela bonitinha pra alugar de fim de semana. É, já falaram isso pra mim mesmo. Que aí o povo gosta de passar fim de semana, né? Isso, o pessoal adora. Então, já falaram pra mim mesmo. Que aí vem gente de fora, moça, né? Andar cavalo, andar charrete, né? Que aí aqui eu tenho tudo, ó. Isso. Então, foi. Então, e falaram pra mim isso mesmo. Já falou mesmo. Olha pra você ver que casa bonita. E a entrada era aqui antes? É, do meu é aqui. Aí morreu o pai meu e já partiu, né? Aí eu fiz a entrada, ó. Esse aqui é da irmã minha. Ah, é? Aqui, ó, divisa mas aqui. Ricardo, você tava falando de mandioca de qualidade. Você falou que a mandioca amarela é melhor. É melhor. É. Do que a branca. E tem uma vassourinha mesmo, mas em casa eu perdi uma raça dela. Ah, é? Lá no zorro do campo meio tinha. É vassourinha, eu vou meio plantar, minha. Gosta. Eu não ia ficar a rama ficar baixinha e carregava muito. E é boa cozinhar. Porque a família do senhor plantava bastante mandioca porque o senhor falou que fazia polvilho, né? Fazia.
E lá nos rodos é bastante máquina por via. E o senhor, por exemplo, assim, o seu Silvestre, né? Isso, falou, Silvestre. Ele mostrou pra gente como é que olha uma mandioca. O senhor tem algum jeito de ver se a mandioca é boa ou não, pra dar um palpite aqui pra nós? Não, tem mandioca boa. Como é que o senhor, como é que o senhor sabe se a mandioca tá boa? Só arranca, ela lava e vai descascar. Você bateu a faca, descascar sozinha, ela é boa. Se não descascar sozinha, nem pra cozinhar não presta, tá ruim. É. Tem que bater o facão, aí descascar, você bate, lava ela, corta a ponta e o pé. Passa, risca a faca assim, puxa a casca, ela já sabe. Ah, é. Se for boa mesmo, pra cozinhar, é essa época. Ah. Aí ela tá boa, mas se descascar, não descascar bem, ela não cozinha bem e não tem gosto. Ah, entendi. Minha avó ensinou eu fazer isso. Ah, então, legal. E eu vou também, deu muita receita. Ovo azul eu dou mais forte que o outro ovo. Ovo azul é mais forte. O azul mais forte? É muito melhor pra fazer. Pra saúde, o ovo azul que não tem igual. Essas galinhas comum é boa. Mas como que o senhor fala, é aquela da roça? É da roça, é mesmo. É duro? É, de granja é boa, mas o ovo é fraco, né? Também deve ser. É, mexeu muito ainda. Ah. Tem umas galinhas lá, bastante galinha. Ah, é? É, mexe com galinha lá. Ah. Mexe com tudo, seu homem. Entendi. Engorda porco. Também? É, faz de tudo. Nossa, então não é só o restaurante que não, ele tem. Não, eles mancham que é carro e faz de novo. É mesmo? É. Ele manda que o trator faz de novo, ó. Aí, essa charretinha que estragou o sonho e fez de novo mesmo. Ah, é? Ele fez a charretinha, o sonho de ali. Então, ele mexe essas coisas tudo. Além de agricultor, cozinheiro, é engenheiro. Engenheiro ainda. Foi um pardal no interior. Olha lá, ó. Olha lá que falou, ó. Pô, aí sim, hein? E esse casal de gente é um pai que eu atendia. Mãe, e é um irmão que eu atendia. Aí. É. Os modelos pode ligar o que quiser. Ford Work, que leva a pessoa mesmo. É isso mesmo. Pergunta pra ele, que ela é um engenheiro, pergunta pra você. Qual que é a profissão do senhor? É hidroeletrocarpintofunecanicologista. Ah, é? Poxa, essa aí. O senhor já, como diz assim, o senhor se formou na faculdade da vida? Da vida. Ah, e essa é a faculdade, uma das melhores que tem, hein? Sou engenheiro. É. Engenheiro prático. O senhor veio de Campinas pra cá? Vim. Pra Cachoeira? Pra Cachoeira. Tá 8 anos. 8 anos já? É. Mas o senhor chegou a aposentar, não? Não. Tá faltando uns 6 anos ainda pra aposentar. É. E lá o senhor tem restaurante? Tem um restaurante, cria um porquinho, tem galinha, tem umas vacas de leite. E a raça da galinha que o senhor Ricardo tava falando? É o caipirão. É o caipirão? É. Ah, o caipirão também. É uma galinha boa de carne, boa de ovo. É. E não é aquela caipira que tem aquelas pernas compridas, né? Ela é mais baixinha, mas é gordinha. Caipirão é a melhor que tem. Tem bastante pena, né? Tem. Isso é boa. Até ela parece mais gorda do que ela é, né? É. Mas é. E o senhor pega. Lá o senhor cultiva tudo lá no sítio também? Tudo. Por exemplo, assim, o senhor tem horta, tudo? Eu tinha horta. Ah. Agora com a vaca leiteira a gente abandonou um pouco. Então eu deixei a horta de lado, o restaurante também. O senhor faz queijo, tem queijo também? De vez em quando aparece uns queijinhos lá, porque sobra leite. Obrigado, viu? Okay. Muito obrigado, viu? Falou. Então, agora o seu Ricardo foi ali, pegou um balde, né? E tá pegando a vaca pra gente tirar um leite dela, né? Então, seu Ricardo... Isso é uma rainha. Vamos lá. Rainha. É rainha, hein? É mãe da princesa? É, tem princesa também. Ah, a princesa é égua. Rainha. Tem uma princesa e tem a rainha. Ah, perdão. Rainha. A vaca tá com 6 meses de barriga. 6? É, 6 já. E o segredo de amarrar a perna na vaca? Ela não vai dar muito liga agora. Quantos anos o senhor tira leite já? Desde 7 anos, né? Desde 7 anos, de verdade? Desde 7 anos. Olha. Ei, gente. E aqui tinha tubulação de máquina até? Tem máquina, eu parei, mas vai voltar. Mas eu tirando o muco pra não perder a reta. Pra não perder o costume, né? Ela é girorando as raças? É. Tem máquina na mão pra não perder o costume, né? Ah, é. Esse é o jeito tradicional, né? É, o povo antigo, né? Povo antigo. Agora não vai dar muito leite, cara, tá? Vamos aí.
Mas dá pra tirar um pouco e dá bom. Até descendo leite agora. Isso aqui chama rainha, ela. Rainha? É, rainha isso aqui. Quantas crias rainha tem já? Tá com, essa aqui tá com 7 crias. 7 crias? É, 7 crias. Vai ter lá 7 crias. Ih, o ovo tá alto ainda. Tá. Um prazer ter eu vim aqui firmar hoje. Pai, tem acontecer isso. Casa antiga lá em cima, o rancho é simples. É. Mas nós vamos arrumar devagar. Esse aqui chama canzinho, que eles falam pra prender o pessoal devagar. Canzinho, né? É, aí prende aqui, a vaca não dá, ela não vai pra nem pra cá. É. Fica, até no vivo, mano, sabe que não dá trabalho pra gente. É. E prendeu que ela não enforca e mansa a criação, não dá trabalho. É. Vai amarrar na corda, é muito trabalho, né? De bem que amarrar no bambu, cambala, que tal, né? Eu amarrava na corda minha, na beirada ali do coxo, mas tava um trabalhinho. Então, aí, agora isso aqui é bom, não machuca, não enforca a criação do homem, ela. Que ela dá uma pancada aqui no pescoço, aí você vê, ó, não enforca. Mas a girolanda já é mais mansa, já. É mais mansa, né? É. É landesa, é mais mansa. Landesa. É, agora, né? Landesa é boa pra ler que não estranha, né? É, né? Aí, ó, vamos sair a rainha. Mas tá nem forte de novo. Aí, ó, onde que tá a cor da rainha, você vê? Mansinha. Sim. E a rainha, vamos? A rainha, vamos? Pode deixar sair, parceiro. Isso, aí, ó. Eu tô tirando ela aí, tu vê por isso, tô com 80 litros que tirando no muque. É? Eu paro no vivo, pô, doente, galera, essa lana, dois tirados, eu tirando 80 litros de leite. É? Dá pra me tirar 150 na mão, dois tirados. É? No muque, dá pra me tirar sozinho, Deus quiser. É, só no muque dá pra me tirar 150, dois tirados. Nossa! Vaca boa mesmo. Vaca é um leite molinho, 20 litros de leite, dá pra tirar 150. Mas que o senhor já criado mesmo, né? Porque é difícil tirar tudo isso, hein? É difícil. Se um cavalo for treinar, não aguenta com a... Outro dia não é... Outro dia não é... Não fecha nem a mão aqui, ó. Não é? Os braços, é, né? É, o braço, pulso, o pulso. Aí enche o pulso. É. E eu, vaca boa mesmo, de 20 litros, dá pra tirar 150 tirado. É mesmo? Ó, Domínio, você viu? Dois tirados. Dá pra tirar 150 assim. Porque depois que treinar, a vaca leite mole, a vaca desomnou, vaca de 20 litros pra cima, tem dia que eu tiro 150. A hora e meia tá tirado. É, tiver um barrão pra vaca pra nós, adianta mais gente. 4 horas da manhã o senhor já tá? Tô de pé. Já tá de pé. É. Tô gostando de vocês. Esse é um paraíso da roça mesmo, hein? É a roseta batida. É. Esse toma o leite puro. Já tomou aquele leite com a farinha de milho? Direto, eu tomo lá. Toma é, ainda? Tomo. É. Eu gosto de pôr um pouquinho de açúcar. Então, isso daí também dá saúde. Aí, aquele é. Açúcar grosso, cristal? É. Aquele é bom. Mas né? Eu não uso muito, porque a família tem diabetes, não pode usar muito, né? Mas você não tem? Não, ainda não. Não, não vai ter, fala. Não vai ter, não. Deus quiser, não, né? Não, lógico. Então, não. Deus quiser, mas não. Mas sabe por quê? Porque você anda bastante, você se mexe. Aí, ó, eu mexo aí aqui. Ajuda. Uhum. E outra coisa, comer sem exagerar também, né? É. Então, eu não sou muito chegado em maçã. É. É maçã, essas coisas não sou muito chegado. E o outro não sou muito chegado é que caqui. É. Caqui daí é muito bom, mas não sou chegado. Eu gosto da uva, laranja. Uva, laranja. Banana eu sou chegado. Banana também. Então. Banana é bom também. É, né? Mas a maçã faz muito bem pra saúde. Outro que eu gosto muito também é mamão com banana. Isso, fala comigo, descascar e pôr a banana e pôr um pouquinho de açúcar. É. Batido não sou a mãe, não. E abacate não sou a mãe, não. Também não, mas o abacate também é bom, hein? E eles falam que é bom pro coração, né? Bom, é então, bom pro coração mesmo. Mas leite, vaca boa aí, acabou que tiver amarrado na vaca, me dá 150 litros de bolinha. Mas sei lá, seu Ricardo, que por exemplo assim, o senhor pode comer, o senhor tá trabalhando na roça, um trabalho mais pesado, o senhor mexe com gado, vai ali, arruma um silo, mexe com cavalo, tudo que o senhor mexe no corpo, por isso que o pessoal antigo vivia bastante, porque eles, não, eles comiam carne na gordura, não comia com o óleo de. Esse óleo de cozinha é um pouco ruim, né? É ruim. Então, eu acho fraca lá. E a pessoa também, ó, pega um leite de primeira puro. É. E o cara também, ele. A carne de porco, aquelas carnes de lata que tinha antigamente, o arroz e o feijão plantado na roça sem aqueles venenos, né? É. A água pura que o senhor tem aqui também, tudo isso forma a saúde da gente. É. E às vezes o pessoal da roça
para um pouco de trabalhar e começa a comer coisa industrializada, às vezes por isso que dá diabetes nas pessoas. É. Essas vargas que vem cheia de arroz, essas vargas fundão, é. E outra coisa, a mãe não fazia uns remédios de planta? Fazia. Não fazia aquele chá de erva doce? Isso. Sem açúcar, não papo açúcar. Sem açúcar. E eu ia perguntar com o professor, um remédio para dor de cadeira, acha não? Para remédio em casa, assim, para tomar? Ah, tem o saco de Adão. Eu não conheço isso. É para passar com álcool no corpo. Mas a planta que é? É uma planta. Pode procurar que tem gente aqui em Cachoeira que tem, mas eu não lembro quem. Então eu quero arrumar uma bunda e me plantar na horta, amigão. Fala com o seu Romildo que ele conhece. Ah, vou falar com ele então. Fala com o seu Romildo. É, quer falar para mim que é para ferver, não sei. Tem que parece que cortar os pedaços, deixar no álcool curado e depois passar no corpo. Diz que tira a dor. Então, falar para mim que o vô meu gostava muito do seu leite de farinha. Ele adorava. E outra coisa, pra baixar o açúcar no sangue, o chá da folha do abacate. Ah, é? É, e outra coisa também, quiabo. Nossa, rapaz, quiabo é bom pra caramba pra tirar açúcar do corpo. Aí você vê. Fala pros dois, não. Ah. De primeiro, quem cara, eu falo pra minha avó curar dor de barriga pras crianças aqui, foi de. Me fala que é goiaba, fervida sem açúcar. Fervia, toma aquela. Sem açúcar, sem nada. Fervia foi de goiaba, pra dor de barriga não tinha igual. Igual hoje falava, hoje você ri da gente. Mas o senhor sabe que se você comer a goiaba, ela já corta a dor de barriga? É. Só que você tem que comer a casca da goiaba sem a semente. E a mãe fazia? Fazia. Fazia dor de leite? É. Aquela que colocava no pano na. Isso, isso. De açúcar torrado. De açúcar queimado que você falava, que ela. É. Eu tenho vontade lá. É. É. Que é doce, é gostoso. Tem uma timinha e faz. Mas, cara, você tem que aprender a fazer as coisas. Então, mas eu aprendendo não dá muito tempo. Eu tenho um esposo daí, eu sou tio Leite. Eu mexo sozinho aqui. Só se arrumar um esposo daí. Tá bom. É igual eu ter uma esposa aí, beleza. Igual eu sozinho, eu levanto 4 horas, mexo com vaca. Eu vou mostrar o braço de doce que ele é novo. Você viu o carro lá? Mas que é amigo meu lá. Mas tem que passear com a esposa de vez em quando. É, só levar aquela gente. É, chegou um amigo aí, ó. Bom dia, tudo bom? Esse aqui é do povo antigo ainda. Esse é dos antigos. É dos antigos, vai contar a história. Ele é meu tio. Eu tenho um tio Carlinho, ele falecido já. Mas ele lembra meu tio Carlinho. Aí, ó. Tá bom? O senhor mora aqui? Moro em Cachoeira. Aqui no bairro mesmo? Não, na cidade. Ah, lá na cidade? É. E o senhor era da roça também? É, nós somos da roça, né? Você sempre viveu na roça, não? Sempre, eu. E agora tá morando na cidade? Mas o senhor não sente falta da roça, né? Mas vou e volto todo dia. Ah, o senhor tem um sítiozinho, um chacrinha? Tem. Ah, então é bom. Certinho. Esse tem história pra contar, mas vamos chegar. Tem nada. Tem. O senhor lembra de alguma coisa de assombração? Que o pessoal sempre pergunta, fala, Cal, pergunta aí. O pessoal lá do... Jaime, né? Um abraço, Jaime. Jaime, abraço, Jaime. Jaime lá de Ribeirão Preto, né, filho? Esqueci. Isso, ele tá em Ribeirão Preto agora. É. A esposa dele até é médica, né? Legal. Um abraço, Jaime. O Jaime gosta das histórias de assombração. O senhor já passou assombração alguma vez ou não? Ah, não. Nunca ficou assombrado? Ah, não. Mas os pais, os vôs não falavam, olha, não vai ali. Povo que conta tem história, o Saci. Não é? Conta história, mas eu nunca vi, não. É mesmo? Não, mas o Saci, assim, o senhor nunca viu falar? Não. Não também? Não, vi falar, mas eu nunca vi. Ah, não. Nunca vi, não. O senhor já viu falar. Ô Ricardo, mas conta uma história pra nós aí. Que história que é essa da cobra? Que é sua avó que contava, sua mãe? É, minha avó contava isso. Qual que era a história da cobra? É, tinha uma vaca que dava leite aí. Todo dia cedo eu tava com o peito meio murcho. Aí eu falei, mas que negócio que é esse? Foi só andar, o urutu tava mamando a vaca. Ah, o voo mesmo foi chegar cedo, a vaca com o peito murcho, né? Ah. Aí foi sondando, um dia achou ela mamando no peito da vaca. Nossa. E uma gruçuca. E cada vez que tivesse foto, tirar, gravar, ainda. E o povo fala que é verdade mesmo. E assim faz tempo, ó. Eu já ouvi falar essa história, você acredita que eu tinha esquecido dessa história? É, mamava. E... mamava de pé assim, ó. Ela ficava de pezinho no chão, o rabo no chão e a cabeça erguida. E aquelas cobras que diz que mamava nas mulheres e colocava. Então, vi falar isso aí, minha avó contava isso. Eu lembro, pequenininho. Mamava na mulher e colocava o rabo na boca da criancinha pra ela não chorar? Eu já vi falar isso mesmo. Rapaz, você acredita que eu já vi isso daí também? Então. É, mas chegou a ver mamar não? Não, aí é os antigos que contou, eu era pequeno, eu não lembro. Mas amanhã também não lembro disso aí. Nossa. Mas então, eu disse, eu já vi falar muito aí. Você já ficou assombrado com alguma coisa? Ah, vi, fiquei. O que foi? Ah, nossa, eu venho vindo de noite pro Fort Warren, eu acordei branco, mas aí conversei com o Paulo, falei, é cabeça, não é nada, não tem nada não. Gente morta não vem embora. É. Só você tem que rezar pra gente. A gente viu que porque eu falei rondado, se gente morta não vem. Mas eu achei que a gente morta por cima. O que você tinha visto? É, veio a vinda da Ford Ward de estrada e pareceu uma coisa branca por cima de mim. Ah, por cima? É, parece que veio por cima de mim. Aí eu fiquei. Opa! Repenteirinho, sumiu, galera. Aí eu conversei com o Paulo, falou, pô, é alguma chamação, é alguma gente viva aí, não.
Gente morta, morto não vem. Só gente viva de andar, gente morta não vem, não volta mais. Eu achei que algum vivo tinha, algum morto tinha voltado, né? Você já ouviu falar em Saci? Já. Mas já chegou algum parente vivo? Ah, falar isso que primeiro tinha Saci, mas não cheguei a ver, não. Você lembra que você planta muito milho? Você lembra que tinha o pessoal falava bonequinha do Saci? Hoje a gente sabe que era um cogumelo que dava na terra, né? Mas o meu avô falava da bonequinha do Saci. Falava isso mesmo. Você já viu nas lavouras a bonequinha do Saci? Não. Não, eu já vi, rapaz, é bem legal. Outro que eu vi aqui, o primeiro tempo antigo, faz uns 30 anos, isso, ouro isso. Andar no arame, aqui tinha bastante, não tem mais. É, mas é um animal, né? É assombração, o pessoal falava. Aí, então. Meu avô falava do bonequinho do Saci, que era pra gente não ir no milharal. Que às vezes a gente era moleque, estragava os milho, né? E a gente olhava aquilo ali, ficava espantado e saía correndo, falava, nossa. Aí meu avô falava, aí, tá vendo? Lá tem boneca do Saci, vocês vão lá, vocês vão, o Saci faz vocês sumir. Né? Uhum. A gente ficava meio com medo. Aí você via. E algum vô, alguma avó, a mãe já contou alguma história assim de assombração assim ou não? Já contaram. Lobisomem, esse negócio de arranhar o telhado. Já contou também? Já contaram, meu. É, você lembra de alguma história dessa? Ah, pequenininho eu lembro, mas falava. Mas não lembra da história? Não. Tinha assombração, que era algum que pintava de bode de galinha inteirinho, corpo, esfregava o bode de galinha, né? Bosta de galinha no corpo? É, passava bode de galinha no corpo. É, falar, eu cheguei a ver, não. Não? É, porque só, tem gente que não fala que a pessoa mesmo pintar de bode de galinha sair na sexta-feira da quaresma, sair se a gente sombrando, né? Ah, é? É, mas não, eu não cheguei a ver, não. Falava pra mim isso. Mas era, por exemplo, assim, era uma pessoa que fazia isso. E a pessoa que fazia isso. Pra assustar os outros. É, assustar os outros. Ah, entendi. Você já ouviu falar isso? Aquele negócio de Saci jogando bolinha de gude pra molecada, pra atrair molecada, você nunca viu? Não, nunca vi, não. Você já chegou a ver? Não, eu não, mas meu pai falou que viu. Ah. Meu pai é falecido. Faz tempo que papai morreu? Ah, faz um tempo, viu? Faz acho que uns 16 anos já. É? E ele falou pra mim que já tinha visto. Viu também carroça de fogo passando na estrada. O outro que eu vi já vi falar, né? Mas não cheguei a ver, sem cabeça? Sem cabelo, hein? Falaram isso, mas não, não sei, né? A sua família chegava a fazer essas rezas de terço? Já chegou, muita gente chegou. O pessoal vinha na casa da sua avó aqui, fazia também aquelas rezas? Fazia. Hoje tá acabando também. Tá acabando. Aí na frente é a Santa Luzia, que aí que faz um terço do ano, né? É Santa Luzia de Atleza. E Santa Luzia eu não trabalho. Eu tenho imponente Santa. Eu gosto de vista, né? Devoto de Santa Luzia, eu. Dia 13 aqui? É, bairro? Na frente, é. Gardinho na frente, é. É pertinho da casa minha. Mas aqui no bairro de Santa mesmo? É, no bairro mesmo, meu. Em Cachoeira de Minas. É, Cachoeira de Minas mesmo. Dia 13? É dia 13 do ano. Oba, bom dia. Tudo bom com o senhor? Tudo bem, você? Qual é o nome do senhor? José Tarcísio. Que idade da carta, dessa carta aí? O senhor sabe. Então, mas também que é a idade. Qual a idade mais ou menos? Mais de 100 anos, né? Não, a casa não tem. É 1952 que foi. 52? É, e o senhor viu construindo ela? Eu vi, eu tô com 76 já, ué. Então, o senhor viu construindo? Opa, então. Ah, não, não, o senhor não viu. Não, eu tô com. Ela tá com. Quantos anos o senhor tem? 72, não, estava com 4 anos quando construiu. O senhor tinha 4 anos quando construiu? Lembro, mas não lembro de nada. E o senhor, e ele morou aqui? E eu nasci e criei aqui, ué. Ah, é? Daqui só foi na outra casa. E tem um avô que morreu. Aquela casa que nós mostramos. É a dele, calma. Ela aí mora lá. E o outro mora aqui embaixo, ó. É da família aqui. Vamos chegando aí. O senhor viveu assim junto com os avós, com. Eu vivi com meu pai desde que nasceu, né? Até ele morrer, né, cara? Agora meus avôs lá no Oreado. Mas não, Joaquim, pensei que eu seria o dono, não era eu. Mas o senhor foi criado nessa casa antiga? Nasci e criei aqui, ó. Antes tinha outra casa lá, né? E o senhor lembra da época de infância que o senhor tinha... É, que antigamente o pessoal não tinha brinquedo, não tinha essas coisas. Nós é cavalinho de pau, sei lá. É, né? É termo antigo, né? Cavalinho de pau também é uma coisa que tinha bastante, hoje né? Hoje não existe mais, né? É aqueles... A gente fazia aqueles brincados de sabugo, brincar de chuchu muito, também, né? Brincava muito o trolinho, lembra daquele trolinho? Eu com a moeda lá em cima daqui, soltava lá em cima e vinha, né? É. Você lembra que estrolinha? Né? Chegava aqui, tinha que pôr nas costas lá em cima, não, né? Depois, você lembra disso, né? Não, o trolinho eu não sei o nome. Quatro rodas. Hã? Quatro rodas de pau. Ah, entendi. Não, aquilo ali eu sei. Então, aquilo nós brincavamos. Mas era feito com rodinha de madeira? Arquinho, arquinho. Olha lá, tá vendo? Esse aqui tem estrago aí, ó.
Ah, tem aquela latinha que você fazia. Ah, redondinha, assim você põe um. Arame, ah, era um pneuzinho? Que tinha um pneuzinho que você rodava com araminho curvo, né? Araminho, arquinho. Uma coisa que não tinha. Agora que não tinha muita. Esse tempo que nós andava, era aquele. O Joaquim tá falando. O Joaquim, como é que chamava? Mas tinha a lata que enchia de areia e furava também e ia puxar. Ah, isso não cheguei a ver. Uma chapinha de. Como é que fala disso? É ferro, né? Pode deixar a porta aberta pro carro aqui, ó. Eu não podia jogar. Pode deixar aberta, por favor, não tem gado aqui. Eu quando era boa, né? Hoje é uma criança, não brinca mais, né? E antigamente também, a gente tomava banho na bacia, que nem o Ricardo mostrou. Mostrei a bacia. Mostrei tomando banho na bacia. E também tinha a lamparina, né? Que criado daquilo, né? Eu vi que acabou, né? Isso aqui tudo era do meu avô. Aquele Joaquim ali já é do... O pai dele era seu avô. É pai, mas é pai. Então, mas é que criou você. É, criou eu. Ah, eu e a irmã minha lá. Opa, tudo bom? Como é que tá o senhor? Tudo na Santa Paz, graças a Deus. Tá tudo na família aqui? Tudo na família. O senhor também foi criado aqui ou não? Não, aqui não. Fui criado nesse bairro aqui. Claro que está bom. E o senhor passou a infância todinha aqui? Mora aqui ainda? Mora na Cachoeira, mas tem um sítio aqui no Jacarandá aqui. O senhor também mexia com carro de boi ou não? Tudo com carro de boi não, mas a minha família toda mexeu. Mas tira leite também? Não, mexeu só com carro de corte. Pronto, tem café, tem coisa, mas mandioca. Lembra das tradições antigas? Aí, ó, o homem aí, ó. Aí, o homem, esse você conhece, ó. Aí, ó, a esquisa você conhece, né? Esse aqui demora, mas ele chega. Como é que tá, Alessio? Tudo bom? Bem, graças a Deus. Tá, amigão? Não trouxe a moça? Moça tá pra escola, hein? Aí, a mulher. Tá bem. Joia. E os carros de boi, como é que tá lá os treinos? Os carros de boi estão lá, moçando umas boiadinhas. Aí. Dá um abraço lá no seu Nico, no Tonho, hein? Beleza, um abraço lá. E, né, Bombino? Temos que gravar lá qualquer dia, nós vamos combinar. Vamos esperar chegar um pouco mais na seca, porque tá chovendo demais, às vezes a estrada tá meio ruim de chegar, né? Isso. Mas tá tudo bem por lá? Campeão. É. Nós fomos lá no seu Romildo esse dia, viu lá? Vi. Ei, obrigado, hein? Esse aqui é veterano. Tá, esse aqui, eu já posei na cadeira pra lá. Ele deu pouso pra mim, rapaziada. Eu vou mandar o filme dele, que tá, então, que tá lá. Então, já deu pouso pra rapaziada vir lá. Esse rapaz é gente fina, né? Você é gente boa, né? Já deu pouso, lá. Aqui todo mundo. É, esse é primo, ó. Ó, moça, pra puxar aí, aqui, mais rei, puxa comigo dele. É primo, você é primo, né? Sou primo dele. Primo. Ah, tudo bom? Bom dia. Joia. Qual é o seu nome? Francisco Júnior. Oba, bom dia. Qual é o nome do senhor? Francisco. Francisco. Bom dia, irmão. Bom dia. Carlos Eduardo. Prazer. O senhor de onde que veio? Aqui também? De Jacarandá. Tudo aqui? É. Ah, do bairro de Jacarandá? Bairro de Jacarandá. Aqui tem bastante bairro diferente, né? Tá aí. O senhor é de que bairro? Eu sou do Barraco Formoso, perto do Brotão. Ah, é? Tudo bom? Você é de onde? Eu sou de Cachoeira de Minas, lá do centro. Do centro mesmo da cidade? Isso. Ah, que legal. Seu nome? Rosimeire. Rosimeire? E o senhor? Sou da Cachoeirinha, que era Cachoeirinha, mas moro em Cachoeira agora. Ah, e o senhor mora na roça também? Moro na roça também. Eita, e esse almoço aí tá bom demais hoje, hein? Fala a verdade, que chique. Nossa, tá demais, o cheiro tá bem. Melhorar, vira luxo. Aqui é quem organizou aqui, esse aqui é o Miro aí, já é conhecido nosso. Então quer dizer que esse almoço gostoso que eu comi hoje, o senhor faz lá no restaurante, como é que é o nome? No Sítio Paraíso, Lanche da Roça. Paraíso, Lanche da Roça. Lanche da Roça. E para entrar em contato? Telefone. Isso. Ou o Instagram. Ou o Instagram, pode ser. Sítio Paraíso Correia, é o Instagram. E o telefone? O telefone é 35997280737. Não, eu vou ter o carro ali. Não, mas... Tudo bom? Tudo bem. Como é que é seu nome? Maria Ângela. Você mora aqui também, Maria Ângela? Moro de Jacarandá. Ah, é? É. Nossa, e esse lindinho aqui? É o Lucas. É seu filho? É meu filho. Nossa, que lindinho. Tudo bom, Lucas? Ei, cara, quer dizer que você tá contente com a rapaziada aí, com os amigos? Ah, beleza, sorte. Deus é bom demais, né? Demais, hein? Onde você tá com medo de chover, velho? Correio, eu vou me engolir hoje pra mim. Não, marcou hoje, não pode mudar mais. Se começa a mudar, tá, rapaz. Com amizade você chega em lugar que o dinheiro não chega, né? É isso, eu tentei amizade, né? É isso aí, né? Amizade, é saúde pra nós. É isso aí. Tá aí de cara, olha nós, né? É isso aí. Minha mãe e meu pai tá lá no céu, olha pra nós. É isso aí. Deus quiser, né? Muito bonito o lugar, meu. Bom dia, tudo bom? Bom. Você é daqui também? Sou primo do Ricardo. É primo do Ricardo? Isso. Ô, Ricardo. Olha o teu primo chegando aqui, Ricardo. Aí, beleza. Esse é pra família minha, ó.
É. Essa é a segunda mãe minha. É? É. Ô, oh, que legal. Essa é a segunda mãe que eu tenho. Vai devagarzinho. Tem que ser devagarzinho. A tia. Bom dia. Cala deck sozinho, ó. Tudo bom? Você é a segunda mãe que eu tenho. É mesmo? É. Como é que é o nome da senhora? Meu nome é Celeste. Celeste? Ai, Celeste, que nome bonito, hein? Ô, como é que tá o seu? Não, eu conheço o senhor, hein? Você conhece, né? Conheço. Não conheço. Não, já gravou o senhor. O senhor não tava lá no encontro de carreiro, lá do... daqui de Cachoeira? Ah, então eu lembro. Ô, Ricardo, eu conheço ele aqui. Conheço, nós filmamos ele lá no encontro de carro de boi. É. Então, é tio meu, né? É tio? É. Olha como esse mundo é pequeno, rapaz. Ah, seria. Olha que legal. É o mais velho da turma, vai ser ele hoje, ó. É? Vai ser o mais velho da turma, acho. É mesmo? O mais velho vai ser ele hoje. Esse tá firme que nem uma rocha aí. E a Luma esse é o cedro da família? É. E a Luma da terra com boi, isso aqui. É? Esse cara é uma terra com boi. Vai contar pra ele, não é mentira. Não, eu conheço ele lá de Cachoeira, nós gravamos esse lá. Esse foi carreiro velho, ó. É. É, isso aqui. Cadê as histórias? Tem saudade aí daquela época que só tinha os carros de boi na estrada, não? Ah, dá saudade, né? Não é? É. Dá saudade, tio. Ah, aí os olhos ficam cheios de água. O tempo é um tempo mais divertido, né? Não é? Aquela época... sacrificado, mas é divertido. Tinha a bacia pra tomar banho, a lamparina, mas era muito legal, né? É, muito legal, aí. As carroças, os charretes, os cavalos. O senhor lembra... Pra escutar o assunto, chega perto aqui. O senhor lembra que quando vinha um carro lá longe... Pra gente que a gente sentia o cheiro da fumaça, porque não tinha carro naquela época. A gente vai pro parque, nós não ia um carro, o pessoal falava assim, nossa senhora, será que não é do médico aí, doente, não? Não é? É desse jeito, pô, não tinha aquele carro. Barulhinho lá longe, porque não tinha carro, né, naquela não, época. Não, eu lembro muito. Que eu era pequenininho, já não tinha carro. Sim. E o senhor é nascido aqui em Cachoeira? É, você é bairro do Grotão lá. Bairro do Grotão? É. Obrigado, viu, pelo seu saúde aí, viu? Um homem de aí, ó. Ah, não, como é que é o Miro? Fazer um cara, tá subindo pô. O pessoal aí. Ó, o Miro tá devendo aqui, mano. Aqui, ó. O Isaac, um treino na boiada. O Isaac arruma 10 ou 0, amansar, lá. Não pode ficar tímido, não, Miro. O Isaac arruma 10 ou 0. Que é tudo de casa. O Isaac arruma 10 ou 0, amansar. Um abraço pro seu Geraldo Chico. Abraço, Geraldo Chico. Sempre tá gravando com a gente. É. Eu sou o pai dele aqui. É, não, que é o Chiquinho, cara. É outro 500. De maré lá, esse aqui, ó. Aquele ali chegou meio no rato, eu não vi quem era. Quem começou lá? Eu, Francisco Júnior. Ah, Francisco Júnior. Maior tirador de leite que já aqui, ó. Maior produtor de leite da região. É, rapaz, aqui. Também magro, o que é bom, porque eu nem vou engordar? Rapaz, tem que ver se não tá com verme, né? Segura, moleque! Tô brincando, né, cara? Prazer em conhecer, é brincadeira. Você também, amassado. Brincadeira, cara, só... Que é bom, pai, o não pode falar aqui, pai, hoje. Não pode falar hoje? Não pode falar hoje, não. Tem que... É gordura de porco, pô. É gordura de porco, ó. É, sei. E pé de moleque não é bom? Pé de moleque? É, pra reforçar. Não sei, não, hein? É, fala que pé de moleque é muito bom, ó. É mesmo? Fala pra mim que é muito bom. Mas agora tem pé de moça que engorda mais, né? Arruma um pra mim, dá uma. É lá em Piranguinho, pô. Aí em Piranguinho, você acha que... Eu pego com muita vontade com o bebinho, dá. Seu filho? Oi? É seu filho? É, meu filho. Ah, é bonitinho. E esse aqui quem é? Esse é primo meu, ó. É primo? É filho desse aqui, ó. É? É. Ah. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse é irmão meu, é filho daí, ó. Esse aqui, ó. Dá do Grotão aí. É primo meu daí, ó. Do Grotão? É um prazer. Obrigado. Vai, Bambino. Você também. Vem. Pedro, como é que tá? E esse tratorzão aí? Forte, ó. Parcheiro. Esse aqui mata cavalo, mata burro, ó. Esse aqui é peão, ó. Esse aqui é gente boa, ó. É muito em boi mesmo. Muito em boi e muita cavalo, ó. É. Aposentado, né? É aposentado, mas muito. Passa esbora mesmo. Esse daqui é filho? É, do rapazinho meu. Olha aí, prazer. Como é que é o seu nome? Gabriel? Os dois cavaleirinhos. Como? Miguel. Miguel. Miguel e Gabriel? Oh, aí sim. Eles são meio da. Aí foi escolhido o nome é dele, é, então. É, meio rosquinho. Você parece meu primo, Vandinho. É. Meu prazer em ver você aí. Prazer meu. Vamos manter nessa tradição aí, né? Vamos. Segurando a molecada aí, também. Ó. É, isso daí. Se vocês quiserem lá em casa, vocês estão com a porta aberta. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó, mas o maior tirador não era aquele? Era filho dele.
aí. Agora e o segundo é aqui, ó. Segundo é o grandão, ó. Não tem barbelo, ó. Esse aqui não tem barbelo, ó. Agora que eu tô vendo com a cara. Segura, rapaz. Parece, né? Esse é a Xero, filho. É. Claro, é. Do sul de Minas, que tá sendo Zezinho. É. Girolando, é um homem associado, né, Girolando? Cabeceira, só cabeceira. Você vende cara de Girolando? Só cara de Girolando. Mas aqui, ó, é o maior da cachoeira. Não, mas nós temos que mostrar você também, pô. É. Não é? Lógico, hein? Tem que ir lá na casa dele. Mas você tava em Cachoeira, não tava? O dia do encontro do carro de boi? Tava. Então, porque nós gravamos, eu lembro de você também. Eu lembro de você e daquele senhorzinho que tá ali, ó. Sentado ali, ó. Comendo ali, eu lembro. Tava. Vocês viram o vídeo de Cachoeira? Eu não vi, não vi, não, Ju. Rapaz, ficou bonito, hein? Ah. E até um menininho bem pequenininho segurando assim uma boiada gruzeirar atrás. Foi você que fez lá no Cachoeira? Ah, foi. O seu Geraldo Chico que chamou a gente. Eu não sei se tem um Nico. Seu Nico gravou com a gente. É meu sogro. Seu sogro? Então, aqui quem é porta-voz aqui é o Miro. O Miro que falou pra nós ir lá na casa do Nico, que o Tonho também ia gravar com a gente. Então já fala pra ele lá, fala pro Tonho, Tonho. Que eu mando o filme pro Tonho, eu tenho contato pro Tonho. Só que eu tô esperando dar uma estiada no tempo, porque tá muito chovendo demais. Obrigado, viu? Obrigado. Então quer dizer que a gente tá aqui numa reunião de amigo aqui. Como é que chama, meu Deus do céu? Bairro de Estiva. Bairro de Estiva, aqui em Cachoeira. O que você acha? Hoje é um dia especial pra você, né? Uhum. E você tem preço, não tem preço uma amizade dessa, né? Ah, não. Não tem preço, paga, né? Não é? É. Marcou muito amigo, né, galera? Meio de semana é mais difícil. Ah, mas é mais difícil. Mas tá bom. Né? Tá vindo, não abre um cabinha. Se Deus quiser. Deus quiser. É. Eu quero só agradecer você por esse dia. Obrigado, muito hein, obrigado, né, Bambino? Muito nossa, obrigado. O que é isso? Aí é, isso é amizade. Aí é o almoço teu bom. Um almoço, né, Bambino? Delicioso, feito pelo pessoal ali do Sítio Paraíso. Isso, é isso mesmo. Uhum. Obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado, é a amizade que a gente tem que ter. A gente fazer amizade, um apresentar o outro. Então vai ser. Obrigado mesmo, viu? Obrigado, senhor mesmo. Ó, eu só tenho a agradecer você. Alô pessoal, até o próximo vídeo do canal Brasil Nostra Casa! Aê, Mirão!